clandestino, meu cacife. Elas me chamam de patife. Já vem fazendo strip, arranco todas suas grifes, certeiro. Yo, mano! Chegamos, mais uma corridinha GTA. Essa é a corrida Illuminati, jovens. Eu não sei porque somos assim, eu não sei. Mas agora a bagaça vai ficar sério. Tá cheio. A corrida tá cheia, tá todo mundo saindo do prédio ali, ó. Mó putaria insana. E vamos, que eu tô aqui pra ganhar, leque. Hoje não tem boiada, não. Hoje aqui é pela vitória, jovens. Sim. Vamos que vamos, espero que você goste. Se você gostar, já esquece de deixar aquele seu joinha. Compartilhe esse vídeo, mande pra algum amigo seu que está prestes a sair de férias aí. Fala, mano, férias no canal do Patife. Vai ser absurdo, vai ser absurdo. Dezembro é o nosso mês, garoto. Vamos fechar essa porra com chave de ouro. E lembrando que aqui agora a gente joga pra ganhar. Não tem mais dessa não, vamos jogar pra valer agora. Deixa eu me concentrar nessa bagaça aqui. Já chegou no bagulho aqui, já chegou na rampa Illuminati aqui, viado. Já chegou na rampa Illuminati. Ah, porra, que rampa mal colocada do meu cu. Mal colocado, mal colocado. Vamos aí de novo. Ainda bem que geral errou. Tô confuso. Nossa, eu tô confuso para caralho. Eu não só estou confuso, eu estou confuso para caralho. Eu não sei o que tem que fazer. Eu não tô conseguindo entrar na rampa ali. Tem uma galera fazendo na rampa de fora. Tá, tem uma trolladinha ali, né? Vocês perceberam que tem uma trolladinha. Tem uma rampinha que tá me empurrando pra esquerda. Eu não tô sacando. Eu não tô sacando qual que é a dessa fita aqui, não. É por aqui mesmo. A galera tá vindo por fora aqui. Tá indo muito melhor. Fácil pra caralho, velho. Fácil pra caralho. Que mapa otário! É uma trollades, mano. O mapa é uma trollades. Pô, que sacanagem, tio. Na moral. Na moral, na moral, como é que você... Como é que você vai saber, velho, que você tinha que passar pela rampa maior que não tá na sua frente, tio? Ô, oh, que merda, hein, mano. Cara, não, agora, pior que agora eu tô isolado, porque ninguém atrás de mim fez o bagulho, ninguém, todo mundo na minha frente já fez faz tempo. Fodeu. A parte boa é que agora também, se eu repetir o mapa, eu vou fazer isso aqui em 10 segundos, parceiro. Pô, mas que ideia, né, velho? Illuminati minha rola mesmo, tem que tudo explodir esses Illuminati do caralho. Me tirando, tio. Oh, não posso falar isso não, mano. Tô louco, brincadeira, senhores Illuminati. Eu tô numa só uma brincadeira agressiva aqui do GTA. Não fiquem bravos comigo, por favor, senhores Illuminati. Ó, lá vamos nós de novo pra essa merda aqui, ó. Caralho, tá, mas é bem da hora, né? É bem da hora mesmo, senhores. É bem legal. Viu, ó, puxei saco dos Illuminati agora, não me matem. Bom, ganhei umas posiçõezinhas de boas ainda. Tem mais uma volta, quem entendeu o esquema tá sambando, né? Quem entendeu o esquema tá conseguindo fazer o bagulho de boa. Quem não entendeu, tá se fundando de besta. Ó, de novo. Passar por fora, Pans. Tem que pegar bem rentinho aqui, ó. Bem rentinho. Um poste caído ali. Caraca, agora mudou. Mudou de novo. Mudou de novo. Agora não é na rampa da trollada, não. Agora é uma rampa reta aqui, ó. Tem que fazer o spiral aqui, ó. O loop. O loops. O Fruit Loops. Eu tinha que fazer esse loop aqui, mas na real eu tô cagando. Eu tô cagando. Eu vou muito patifar. Vou muito patifar. Não só vou patifar, vou patifar pra caralho. Já cai aqui, vai continuar. Beleza, isso aí. Foi. Ninguém viu. Ninguém viu, jovens. Só vocês. Só 20 mil pessoas estão vendo esse vídeo agora. Só você que tá deixando seu like aí agora nessa bagaça. Mas, pô, na moral, tô triste ainda com meu desempenho na corrida. Pô, dava pra entender bem melhor, mano. Ah, merda, não conhecer o mapa, né, velho? Caralho, a gente tem muito que começar a treinar o mapa. Vocês vão ficar bravos se eu começar a treinar os mapas antes de, tipo, de gravar? Ah, eu vou testar, viu, mano? A partir dos, sei lá, vou testar uns vídeos aí. Eu vou jogar um mapa, certo? E aí depois eu vou e regravo, tá ligado? Porque de first é muito ruim, mano. A gente trava nos bagulho mó besta, tipo, aí dá... Pô, o mapa, sei lá, dá pra ter um desempenho muito louco, tá ligado? E eu não tenho porque, tipo, eu não manjo do mapa. Aí é meio triste. É meio deprê, na real, aí. Ah, mas puta que pariu, mas que... O cara quer fazer um loop no meio do mapa, mas ele não quer colocar paredinha, velho. Aí ficou uma bosta o loop. Aí fica essa cagada aí, patifável. Onde que eu voltei, velho? Que? Isso é pra sexta ainda. Não faz sentido nenhum. É mal feito pra caralho. É divertido, é legal, é bonito, mas é mal feito. Essa é a real. Enfim, depois me falem aí se vocês preferem que eu jogue o bagulho de first ou não. Isso que eu tô jogando de first, né? Quando a gente tá jogando de first dá essas coisas.
Se eu já tivesse treinado, se eu soubesse mais ou menos o que eu tenho que fazer, tá ligado? Eita, volta 2 chegou só agora, parceiro. Sério? Caralho, bom, vamos aí, né? Ah, pênis! Olha aí, ó, a imagem do Illuminati aí, ó. Aquela ali, a imagem do Illuminati. É um triângulo com um brioco no meio. Pô, mas 2 voltas nessa pista aqui é cruel, hein, jovens? É realmente uma pista aí dos Illuminatos. Ela é maldosa a pista, ó. Mas o Illuminati não é maldoso, né? Illuminati só... Legal, não tô conseguindo fazer um negócio ridículo desse. Ah, come meu cu logo, enfia esse controle aqui lá. Não é possível, parceiro. Caraca, eu faço o bagulho, mano. Fui pra 10º, porque eu não tô conseguindo subir nesta merda. Uma caixa aqui no meio também tá me irritando pra caraca. Olha, mano, caralho, eu fiz da primeira vez, a hora que eu descobri o bagulho, eu fiz várias vezes de first, mano. Agora eu não tô conseguindo nem entrar na rampa, velho. Qual é o meu problema, tio? Meu Deus, meu Deus. É que tem que fazer bem rentinho aqui, né, velho? Esse que é o mais difícil. Ah, garoto, consegui. Vai, vamos. Vai. Pior que tem a volta ainda, né? Oh, my, esse carro pegando grind aqui no bagulho. Porra, nono de novo. Mas, meu Deus, a hora que eu melhoro de posição, que o jogo colabora, eu me fodo sozinho, né, velho? Deixa pra galera errar nessa porcaria aqui agora. Essa subidinha aqui é a mais difícil, sem sombra de dúvidas. Na real é porque ela tem uma trollada, né? O certo era aquela rampa aí retom e já pegar ela. Mas ela tem aquela trolladinha da rampa ali. Que a rampa dá uma fechadinha desnecessária. Pega, idiota! Meu Deus, você precisa passar dentro do checkpoint, mano. Que merda. Nossa, a minha afta, eu tô com uma afta na ponta da língua, velho. E ela tá doendo tanto. Ela não tava doendo até eu começar a gravar esse vídeo. Eu acho que eu gritei muito, tio. Tá doendo pra caralho. Mas na moral, aqui... Aqui é só mais devagarzinho que você faz de first, né, mano? Só no seu otário que você faz o bagulho rapidão. Ajeitei, caí, beleza? Bora. Agora é a hora do loop, hein? Vamos patifar no loop bonitamente, que a gente já sabe o esqueminha da patifagem aqui no loop. Ué? Mano, é corrida fantasma, parceiro. Eu bati no cara. Tá me tirando. Que loucura. Que loucura. Que errado. Que absurdo. Ai, que absurdo. Eu tentei já fazer de fora, assim. Eu queria abrir e pegar já. Tentar passar direitinho dentro do loop ali, mas não dá não. Tem que ir na moralzinha mesmo. Tem que jogar aqui por fora, pegar o bagulho. Boa, peguei. Não para, não para, não para, não para. Só cai aqui, ó. Só dropa. Beleza. Ganhamos posição de novo. Alguém já vai terminar essa porra. Vamos aí, time. Que pariu. Ó, o maluco perdeu o controle. Caralho, essa foi bonita, hein, mano. Nem se eu tivesse batido na traseira dele, teria perdido o controle daquela maneira ali. Que é isso, cara tentando parar? Eu imagino tentando parar a pista. Ai, caceta. Eu e o brother, a gente tá se perseguindo ali, velho. Um para, o outro para, um vai, o outro vai. Tá foda. Vamos correndo, Illuminati. Eu não vou fazer aquele loop não, porque eu não consigo, tá? Então eu prefiro patifar. Não, certo seria eu fazer. Ó, vai bater no carro na corrida fantasma. Mano, esse jogo é muito louco, tio. Na moral. Na moral. Mas a gente tá terminando. Se você gostou do vídeo, não esquece de avaliar, deixar o seu joinha, seu favorito, se inscrever no canal pra muito mais conteúdo. Eu queria mais uma vez agradecer o apoio de todos vocês. Não só nesse vídeo, mas em todos os outros. E eu falei aí, vocês querem que eu treine pra... Eu vou testar. Eu vou começar a testar mapa antes de jogar. Essa é a real. Foda-se. Vou jogar uma, testo o mapa. For bom, aí eu vou e venho pra ganhar. Se não, é nóis. Beleza, mano? Então é isso aí. Muito obrigado. Beijo no popô. Até a próxima. Faz a continência. Tamo junto. É nóis. Abraço. Fui!